O pessoal fala que maga é ruim, mas não é, mano. É que a galera cata umas maga mal buildada, horripilante. Ó, assim, ó, vou ser sincero. Vou falar mesmo, mano. Vou falar mesmo, mano. Ó, eu vou falar mesmo. Vou falar na true, mano. Vou falar que eu tô sendo imparcial. Ó, cata a maga do Devil Long. Uma das magas mais bem buildadas que eu já vi. Foda, incrível. Você pega aquela maga de 350k, ela dava trabalho pro TT's Love aí de 380k. Ficava cegando, controlando e tal. Tinha precisão, tinha as paradas, dava dano, pá, da hora, da hora. Só que você cata um monte de maga de 350, 320, 340. Horrível, mano. Essa, a maga que os cara, que o cara, que nem sei quem comprou, eu acho que foi DTM. Não leva mal não, tá, mano? Você que comprou ela. É uma maga fantástica, os pets dela é roubado, mano, não tem nada parecido no mercado. Vale demais aquele 17k doll, ótima compra. Mas a maga tá com status horripilante, mano. Ela pode ficar insana. A parte cara tá feita, mas é mal buildada. Nada impede você arrumar a build dela, porque os pets, os equipamentos são perfeitos, muito bons, entendeu? Então, tipo assim, pô, mano, se tem uma maga de 350k, que é horrível, velho, de build, tá ligado? Medonho, né? Tem uns status medonho. Mano, você vê a Won aqui, velho? Ô, na moral, mano, isso aqui, velho, ó. Vou mostrar pra vocês, isso aqui não existe. Mano, tipo assim, os caras catam umas maga mal buildada. Não é que é fraca ou forte, é mal buildada. Eu tô dando exemplo dessa maga muito forte pra não falar que é porque a maga é fraca. Não. Eu tô catando uma maga de 350k de poder pra dar de exemplo, que é a Won, tá ligado? Horrível, velho. Equipamento da hora. Da hora o equipamento, tá ligado? 360k. Ó, os pets aqui, tem pet T2. É uma excelente conta, passível dar em cima. Porque você chega aqui, mano. Mano, isso aqui não... Mano, aí eu te pergunto. O cara, ele realmente tem 2.400 de crítico? Ou ele tá... Ah, não tá com o deck de crítico. Não, isso aqui tá errado, não é possível, mano. Isso aqui tá errado. Ah, tem 2.800, isso aqui tá errado. Pera aí. Eu tô dando um exemplo aqui de uma maga de 360k. Beleza? O equipamento dela aí é excelente, muito foda, muito bom. Os pets dela, pô, muito da hora, velho. As skills no 10, tá da hora, massa, da hora. A parte cara e difícil tá feita, que é pet, skill e item, da hora. Só que, mano, não tem pedra, não tem pedaço místico, não tem cor, não tem badala suficiente, cara. Olha esses status. Mano, 2.700 de crítico, uma conta dessa é ridículo, mano. É ridículo de ruim, tá ligado? Isso aqui é bizarro, mano. Isso aqui é com 260k, 270k que tem esse crítico. Ah, não, ela não tá com o deck de crítico. Beleza, tá com o deck do quê, então? De evasão? Horrível. Evasão de crítico? Meia boca. Precisão? Não. Não tá com o deck de precisão. Eu, de todos os status aqui, mano, eu tenho mais crítico, mais evasão, mais evasão de crítico. Se tiver no deck, evasão de crítico, eu acho que ela tem mais. Ela tem mais precisão porque ela tem uma arma de Tier 4 reforjada que dá muita precisão. Aí beleza, tá ligado? Aí você cata a defesa física. Mano, tipo assim, velho... Mano, ele tá maluco. Os status é ruim, tá cara. Maluco. Tá ligado? Os status é ruim, mano. Entendeu? Por 237... Amigo, deixa eu jogar também. 237 joga sucesso de habilitação. Eu tenho esse aqui, tá ligado? Você comprou o meu e o seu? Não posso jogar? Filha da puta. Resistência derrubada. Eu tenho quase isso aqui. Entendeu? Então, tipo assim, você fala assim, tá com deck do quê? Ou seja, a conta não é bem buildada, mano, tá ligado? Você vai ver, às vezes, os encantamentos, os bagulho deve estar tudo torto, tá ligado? Faz spawn áudio. Não, é foda. Se spawn no áudio aí, eu vou tirar esses áudios, mano. Pô, nós tá aqui falando bagulho de integridade, seriedade, vocês vão ficar spawnando áudio, mano. É foda. Pessoal fala que maga é ruim, mas não tem o mínimo de crítico suficiente pra fazer as skills funcionar. Não tem precisão pro cegar funcionar. Não tem nada, mano. Baixa o Jim, pelo amor de Deus, mano. Maga só apanha. Não, maga não ganha de... Mano, na moral, velho. Oh, com todo respeito, cara. Meu ouvido sangra, saca, mano? O cara fala assim, pô, maga não ganha x1 de lanceiro. Mano, nós solou 3x1. Os caras, dois caras mais fortes que nós e um café com leite, tá ligado? Que era o Kratos, tem mais poder que nós. O Caveirão, que tinha mais poder que nós. Dois lanceiros. Kratos, Caveirão, os dois têm mais poder. E o Fael, que tava café com leite lá com o guerreiro dele, que é um pouco mais fraco. 3x1 ainda ganhou. Por quê? A nossa maga tem resistência, foi buildada pra resistência derrubar. Vai funcionar. Agora, tipo assim, você faz uma build horrorosa na maga e vai botar desculpa na maga que você não ganha de lanceiro? Ah, me desculpa, mano, tá ligado, velho? Isso aí é pra chifaria, mano. Tá ligado? Café com leite? Não, é, ele era mais fraco que o Trovago. Não tem que falar como que não é, tá ligado? Matemática só queria solar ele no ataque básico, pra você ter ideia. E nós nem tava tão forte assim ainda na época. Tipo assim, ó, a minha maga é mais contra scan, tá ligado? A gente tem resistência derrubada e tem uma evasão melhor e tal. A maga do matemático, ela é mais pra controle, mano.
ela joga, ela é atacante, ela crita muito mais que a nossa, tem mais stun, mais tanana, tá ligado? Então, tipo assim, pra hitar. Só que como nós sempre vivemos no scan, eu falei, mano, tem que buildar resistência derrubada, velho. E não me arrependo, cara. E não me arrependo em investir nas paradas aí de evasão e crítico. Crítico tem que ter, né? De evasão, a maga não escala com evasão. Não, o mais legal... Não, na moral, mano. Ô, na moral, mano, tem só coach profissional no YouTube, mano. Tem uns caras no YouTube que falam assim... Mano, como é que o cara falou, mano? O cara ele quis poetizar. Ele falou desse jeito assim, ó. Como é que ele falou? Né? Exatamente, build é tão importante quanto gameplay, verdade. Mas a build é muito importante. Mano, o cara falou tipo assim... O pecado da maguinha que se acha Megazord não é... É querer... É... Buildar igual Megazord. Tá investindo demais em evasão. É... Não falou vai ficar fudido, mas é como se vai ficar fudido. Mano, dá vontade de falar o seguinte, cara... Me passa seu número, eu vou te ligar, eu vou te contratar. Um sábio como esse, nós temos que trazer pra perto. Tá ligado? Aí eu falei o seguinte... Mano, o cara enchendo o saco que eu tô botando evasão na maga porque não escala... Aí ele falou que não escalava, né? Virou um chat de debate os comentários dentro do comentário dele lá e tal. Aí, tipo assim, eu falei, mano, beleza, a maga não escala. Mas, tipo assim, e aí, mano? Você quer ficar tomando cegueira de um cara de 240k? Eu não quero. Você quer ficar tomando derrubada do cara que tem 240k? Não quero. Ué, então eu bito o que eu quiser, ué. Antes derrubada, com um pouco de evasão a mais, ué. Não é foda evasão, mas, né? Entendeu? Então, tipo assim, cara... É muito doido, mano. Eu fico meio revoltado porque a maga, ela é injustiçada, mano. A maga é injustiçada, velho. Tá ligado? Ela é muito injustiçada, mano. E outra coisa, ó. Eu não lembro nos últimos 2 meses. Eu não lembro, cara. Se eu tô louco, vocês me falam. Marco, velho, você tá louco. Você viu uma pessoa no chat falando. Ô, Marco, troca pra maga. Maga é ruim. Ô, maguinha, não sei o quê. Ô, Marco, desiste de maga, mano. Maga é horrível. Ninguém mais fala isso. Por quê? Porque nós deu um banho de loja na maguinha. Nós fez praça pra pico pra caramba. Tamo upando o Xi. Fez um monte de codex. Catou, fez os item T2. Nós tá solando os caras mais fortes que 20k de poder mais forte que nós. Nós tá fazendo 3x1 contra 2 lanceiros mais fortes que nós. Ninguém fala isso. Então o problema era a maga? Ou a build da maga? Ou o poder da maga? Ninguém fala mais pra mim, ô, Marco, desiste da maga. Ô, maga é ruim. Ô, tá perdendo o tempo, não sei o quê. Não, ninguém fala mais. Por quê? Porque você vê o resultado, tá ligado? Só que é a mesma maga. Ela só tá mais forte. E tá buildada, porque antes ela não tava com a build definida, tá ligado? Foi muito bom o tempo que nós jogou de herbalista. Foi realmente da hora. Não tenho saudades. Me arrependo? Não. Pô, se tivesse uma arqueira pra jogar em vez da maguinha, jogaria com o maior prazer, ia ser foda, ia ser nossa queridinha. Mas maga não fica atrás de arqueira, cara. Não fica. Ah, mas nas guerras. Não, beleza, nas guerras sim, tipo, os caras querem mais arqueira mesmo, por causa do escape, por causa do veneno, pela abrangência de skill, a busca, a escalabilidade com evasão. Um monte de motivo, tá ligado? Beleza. Pode ser até mais... o papel dela pode ser até melhor, assim, questão de Zé Matão. Mas maguinha tem seu papel, velho. Tem seu valor, cara. Tá ligado? Já pensou em parcelar o Gold para caixar a sua conta? Aqui você pode. Vem pro reidoscoins.com.br.